Dani Boulos, mais uma vez na área para uma receita imperdível de bolo de casca de banana. É isso mesmo, com casca de banana e tudo. É muito nutritiva essa receita, vocês vão amar. Tenho certeza que o café da tarde vai ficar muito top. É isso mesmo. Vou utilizar 4 bananas grandes nanica, lavada, tá? Já estão lavadas minhas bananas. 2 ovos claras. E gema separada, ok? 2 colheres de sopa de margarina. Temperatura ambiente. 2 xícaras de leite. 2 xícaras e meia de açúcar. 3 xícaras de farinha de rosca. É isso mesmo, farinha de rosca. E uma colher de sopa de fermento em pó, ok? Então vamos lá ao processo dessa receita. Então eu cortei toda, lavei as minhas bananas, né? Separei as cascas. E agora eu vou cortar e separar essas 2 partes de nossa banana, ok? Nesse ponto aqui eu vou bater minha clara em neve, tá bom? E reservar na geladeira até a hora de utilizar na minha massa. Vou bater bem, deixar ela bem firme e reservar na geladeira, bem firminha, ok? Olha só como ela está firme, linda e plena, é isso aí. No liquidificador eu vou bater a nossa próxima parte da receita, que são as gemas. Coloque as gemas no liquidificador. É isso aí. Muito fácil essa receita, maravilhosa e rica em vitamina. O nosso leite. Nossa margarina. É isso. O açúcar, isso, e nossa casca de banana por último, tanto faz a ordem, o importante é que vocês façam. E vou bater até ficar bem batidinho, ok? Já bati a minha mistura, agora eu vou colocar numa vasilha, agregar a minha farinha de rosca aos poucos e mexer com um fouet, é isso aí. Vou mexer bem, até juntar bonitinho a nossa farinha de rosca e vou intercalar com a claras em neve, né? E por último, o nosso fermento. Vamos lá, clara em neve, ok? Clara e neve vão deixar a nossa massa bem macia, bem aerada e muito mais leve. Olha só, nosso método espumoso. E por último, o nosso fermento, é isso aí. E vamos que vamos. Vou colocar na minha assadeira, que já está untada com desmoldante. Pode usar papel manteiga, tá? Mas lembrando que ainda vai a nossa cobertura, por isso que eu só untei com desmoldante. Olha que massa linda, maravilhosa. E vou colocar para assar em forno pré-aquecido, mais ou menos 40, 45 minutos. Lembrando que cada forno tem uma potência diferente. É igual marido, cada um tem o seu, ok?
nossa calda, eu vou levar ao fogo o nosso açúcar, meia xícara de açúcar, né? Vou utilizar as bananas, meio limão, tá? E a nossa água. Uma xícara e meia de água. Coloquei meu açúcar na panela e vou levar ao fogo até fazer até eu derreter e fazer um caramelo. É isso mesmo. A nossa calda é maravilhosa. E vamos utilizar a banana. Não tem desperdício nenhum nessa massa. É tudo aproveitado e rico em vitamina. É isso aí. Eu deixei ferver, deu uma mexidinha, né? Aí eu vou acrescentar, depois que for meu caramelo, vou acrescentar a minha água. Ok? E vou deixar apurar bem, até ficar um caramelo bem bonito. Vou colocar nosso meio limão e as bananas. O limão é um processo de não deixar escurecer a nossa banana, tá ok? Ó. Deixo apurar, deixo ferver um pouquinho. E vou colocar em cima do meu bolo para finalizar a nossa receita maravilhosa. Despeje no bolo ainda quente, ok? Fica maravilhosa essa receita, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe, façam e comente pra gente aqui nos comentários. Até a próxima, um beijo, fique com Deus e nos siga no Instagram, @DaniBolos com Y. Um beijo.